bem com você? Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do meu canal. Pra quem ainda não me conhece, eu me chamo Brida. E por aqui eu compartilho várias dicas, vários vlogs, treinos, enfim. Coisas que eu sei que você vai gostar de acompanhar. Então se inscreve no canal e deixa seu like, que isso me ajuda muito na divulgação. Bora lá pra parte 2 dos vlogs de Jericoacoara. Hoje a gente vai fazer mais um passeio. Vamos conhecer a costa leste daqui. E vou levar vocês pra conhecer comigo. Então, bora lá pra mais um dia de passeio. Já tô pronta aqui, coloquei esse biquíni de manga longa porque ontem eu me queimei bastante. Então ele protege um pouquinho as costas, pelo menos. E ok, vou levar mais um na bolsa caso esquente, mas tô indo assim e bora lá. Estamos chegando num clube da Lagoa do Paraíso, chamado Alchemist. É o mais bonito, mais top, assim, mais arrumado. É bem grande, tem bastante gente, é bem cedo, agora são 11 horas da manhã. Bem cedo não, né? Mas para os passeios é cedo e já tá lotado aqui. Estamos entrando agora, vou mostrar para vocês. A entrada do clube, olha só que legal. Aqui o ingresso e é R$30 por pessoa. Então esse é o clube, tem duas áreas VIPs, aquela ali tem o coração, é R$200 por pessoa. Ali também tem um parque que é pago, também a parque, e água bem limpinha, gente, muito lindo. Ali tem algumas redes que você pode entrar, e ali tem mais uma área VIP, ali é um pouco mais em conta, é R$150 por pessoa, olhem. Mãe, tá gostando do passeio? Muito feliz, uma delícia. Olha só que lindo o lugar. Como que é o nome daqui? Lagoa Azul. Lagoa Azul. Olhem só, nossa, maravilhoso, que sonho. Aqui tem um restaurante. Nossa, água muito limpa. Nossa, que lindo. Eu vou tocar ela, não, ninguém. Tá aqui, outra aqui, olha. Que lindinho. Ah, eu vou lá embaixo.
A gente tava aqui agora, nossa água muito limpa. A gente vai atravessar caminhando mesmo, a gente vai sentar ali do outro lado. Ah, pensei que a senhora tinha feito. Um visitante aqui. Caiu da árvore. Aqui, ó, essa aqui. Que é... Então, pessoal, eu acabei ficando sem bateria nesse passeio, mas foi muito legal, eu gostei muito. O restaurante de lá foi excelente também, uma das comidas mais gostosas que a gente comeu lá. E aí a gente já estava retornando. Fomos também para o Buraco Azul, que é uma lagoa muito bonita também, a água é bem clarinha. Filmei algumas coisinhas do celular da minha mãe, porém a imagem não era muito boa, mas ali está eu mergulhando e estava bem gostoso. E esse foi o último ponto que fomos conhecer da Costa Leste e depois acabamos retornando para o hotel. Dia seguinte, nem finalizei o vlog ontem, porque aproveitei já para mostrar para vocês mais um lugar. Estamos a caminho da Pedra Furada agora, numa trilhazinha. Falam que é um pouquinho longe, mas que a caminhada vale muito a pena. Então, estamos na trilha agora, até chegar no mar. Aí a gente vai pelo mar, até a Pedra Furada. Já mostro pra vocês. Confesso que tô com um pouco de medo, porque, sei lá, meio solitária essa trilha. O mar lá embaixo. Eu acho que dá pra ir pelo mar. Talvez fosse melhor, mas agora já estamos aqui. A maré tá subindo e a gente tá acelerando o passo pra chegar a tempo, porque se a maré sobe, não dá pra ver daí. É trecho, viu? Ainda mais na areia, fica difícil a caminhada, mas já estamos vendo ela. Falta bastante ainda pra chegar, mas bora lá, né? Olhem esse visual. Realmente a caminhada vale muito a pena. Muito lindo. Né, mãe? Oi? Bonita a caminhada, né? Quase chegando. Olha só, última parte que eu filmei pra vocês, a gente tava lá. Agora já estamos aqui. E bora. Mais um pouquinho só. Chegamos, mas olha a fila. Muita gente. Praia linda. Tudo isso é fila pra foto. Gente, desistimos da foto no meio da pedra porque o pessoal é muito sem noção. Eles param pra fazer book fotográfico, tipo, no sol, sabe? Daí essa fila super grande. Tem gente que, tipo, tava trocando de roupa e fazendo as fotos, sabe? Então é difícil, né? Tá muito quente. E eu não passei muito protetor, então acabei tirando umas fotinhas do lado. Vou deixar aqui pra vocês verem, mas vale super a pena e é lindo. Praia muito linda. Eu tô sentindo que o meu couro cabeludo tá queimando. Aí eu tirei e tô indo de biquíni. Porque o meu couro cabeludo, teve uma vez que fui pra praia, ele queimou tanto que ele descamava, sabe? Terrível. Aí a traumatizada, né? Já amarrei aqui pra proteger um pouco. Uma coisa que eu tô com muito medo é de estar andando nessas pedras e do nada levar uma rabada de lagarto, porque tem muito lagarto aqui, muito mesmo. Mas bora lá, vale muito a pena essa caminhada, é tudo muito lindo, olha. Aguinha de coco pra aguentar. Voltando já. Agora na volta a gente vai descer pela praia. Pela praia dá direto lá na praia do hotel que a gente tá. Então, pessoal, essa é a recepção do hotel. Você entra pela rua ali,
Jeri mesmo. Aqui já tem alguns quartos, são todos com 2 andares. Aqui já tem a primeira piscina, que tem um banheiro. Tem bastante cadeira e sempre tem bastante gente limpando. Lá em cima tem bastante quartinho, ó. Todos têm suas cadeiras, o nosso é lá em cima e tem uma cadeira bem boa também, uma saída. Depois eu mostro pra vocês o quarto. Aqui, essa piscina é muito boa. E aqui em cima tem uma jacuzzi também. Você pode ficar ali em cima também. Ali embaixo tem uma parte que tá vazia, não sei o que eles vão fazer. É, e ele é todo nesse estilo grego, sabe? Branquinho, eu acho bem bonito. Tem algumas partes que estão meio sujas, enfim, nas paredes, né? Porque o branco é difícil de manter limpo, até porque é cheio de árvore e tal. Mas é bem bonito. E vindo pra cá, tem vários quartos, ó. Aqui tem saída pra uma outra piscina. Essa piscina é mais funda, ela tem 1,60 m. E é bem boa. Foi a minha preferida. Tem saída dos quartos, todos os quartos saem dos dois lados. Então, essa é a piscina, a segunda piscina. Essa árvore é linda, faz umas fotos muito bonitas aqui. E aqui é a academia. Mas não tem muita coisa na academia. Vou ver se tem alguém ali pra mostrar pra vocês. Academia bem ruimzinha, na verdade. Tem uma esteira, uma bike e um elíptico só. É, lembrando que é fora de temporada agora, né? Talvez no verão fique um pouco mais certinho. Aqui tem um riozinho bem bonitinho. Essa piscina ela é de borda infinita, então aquela água fica caindo e vem pra cá. Então ela tá sempre circulando. E aqui tem mais uma jacuzzi, como vocês podem ver. Tem saída pra cá. Tem vários gatinhos aqui. Aqui você sai pro mar. Aqui. Tem 2 saídas. Você pode vir por aqui, que já dá no mar. Ou você pode vir pela aquela outra parte ali. E aqui já é o café da manhã e o restaurante do hotel. O restaurante desse hotel é muito bom mesmo. Todas as comidas que a gente pediu nos surpreenderam. E ele é bem bonitinho. A noite fica lindo. Agora vou mostrar pra vocês o café da manhã. Ó, aqui é aquela primeira piscina que eu mostrei pra vocês. Desce por ali. E olha o café da manhã. Sempre tem suquinho, café. Aqui sempre tem ovo. Bem fresco. Várias opções de frios. Pães. Minha mãe. Aqui tem bolo, cuscuz. Um monte de coisa. E eu não mostrei pra vocês, mas essa primeira parte tem frutas. Ó, tem vários nuts e frutinhas. Sempre bem fresquinhos, todas muito boas. O café da manhã daqui é muito bom. Saindo do café, aqui ó, fica o spa. Dá pra fazer massagem aqui também. Eu tô dando uma banana do café. Wellness e Beauty aqui em cima. Tem várias massagens, já mostro pra vocês as opções. Ao invés de filmar quando a gente chegou, eu vou filmar agora. Já tá bagunçado, mas enfim, vou mostrar pra vocês o nosso quarto. Ali é a entrada, né? Vou virar aqui a câmera. Eu já tô com a mala ali pronta. Um quarto pra 3 pessoas. Aqui tem guarda-roupa com cofre, frigobar, aqui uma caminha de solteiro, uma cama de casal, desculpem a bagunça, gente, bolsa ali minha, que a gente já tá indo, aqui tem um banheiro, chuveiro bem bom, perdoem a bagunça, gente, sério, aqui, é, eles trocam as toalhas todos os dias, toalhas de banho e de piscina, então, muito bom, e aqui tem uma sacadinha com 2 cadeiras e a piscina é logo ali, conseguem ver, né? Enfim, esse foi o quarto que a gente ficou no My Blue.